Fala galera, beleza? Você é uma daquelas pessoas que gosta de treinar muito e não descansa? Sabia que isso traz danos e prejuízos à sua saúde, podendo levar a um quadro de overtraining? Quer entender um pouco mais sobre esse assunto? Vem comigo que eu vou te mostrar. Aumento bem significativo de pessoas adeptas aos esportes, como musculação, ciclismo, corridas, natação e até modalidades mais extenuantes, como as maratonas e o triatlon. Só que muitas vezes os limites do corpo não são respeitados ou não há um bom planejamento do treinamento, podendo trazer prejuízos à saúde dos praticantes, como a síndrome do excesso de treinamento ou overtraining. O overtraining é uma condição complexa, caracterizada por um conjunto de sinais e sintomas em resposta a um planejamento inadequado do treinamento esportivo. Esta síndrome é frequentemente observada em atletas profissionais e mais frequentemente em amadores, que cumprem um programa de treinamento mal planejado, caracterizados por grandes volumes e altas intensidades, sem um período de recuperação adequado. O principal sintoma do overtraining é a queda persistente do desempenho, mesmo após um período de treinamento leve e descanso total, sendo que o desequilíbrio entre o treinamento e a recuperação pode levar à fadiga crônica, dores musculares, perda de peso, sono inadequado, alterações do estado de humor, enfermidades frequentes, principalmente infecções do trato respiratório superior. E como consequências do overtraining, vários tipos de lesões musculoesqueléticas podem surgir, dentre as quais se destacam os microtraumas, que podem ser definidos como sendo traumas que não causam dor, edema ou impotência funcional, mas que pelas repetições excessivas de exercícios produzem lesões no tecido muscular. Porém, tudo isso pode ser evitado, seguindo alguns passos simples. Procure um bom profissional de educação física para estruturar e planejar o seu treino de forma segura e eficiente. Segundo, procure também um bom nutricionista para adequar a sua alimentação conforme as suas necessidades. E por fim, siga as recomendações dos profissionais para que você possa atingir os seus resultados sem se machucar ou prejudicar a sua saúde. Se ficou alguma dúvida em relação a esse vídeo, entre em contato conosco. Se você gostou do vídeo, curta, compartilhe, deixe seu comentário. Sigam a gente nas redes sociais, Facebook, Instagram, se inscreva no nosso canal, dê um like e até a próxima. Valeu!